tô de fotógrafo. Aqui, mais um EJS4 chegando pra galera. Cara, eu já perdi as contas, eu acho que esse é o sétimo, viu? Ó, vamos ver aí se o povo sabe subir na grama molhada. Esse aqui é o IEV330T. Foi mais ligeiro que o Frank, hein? Vamos ver se vai cantar pneu. Nossa, subiu bonito, não cantou pneu, hein? Mais um branquinho aí, mais um Gasparzinho chegando, não faço ideia, já perdi as contas, né? Vamos ver se você vai saber fazer a ladeira, hein? Vamos ver. Ó, usou o freio de estacionamento direitinho, hein? Não derrapou. Tá faltando um azulzinho chegar, hein?